das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. Dois. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Fo, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Fo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Gypsy, La La, ah, olha, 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 Gypsy, Gypsy, oi, Cinco, seis,
6 bambolês. Um dia, na terra dos Teletubbies, Nunu estava limpando a casa quando ouviu alguém chegando. Oi! Olha os joelhos da Lala. Os joelhos da Lala estão sujos. Os joelhos da Lala estão sujos. Oh, oh. Dois joelhos sujos. Dois joelhos sujos. Alguém está chegando. Alguém chegando. Patum. Oi! Oi, Gypsy! Oh, oi, Lala! Opa!
Olha os joelhos do Gypsy. Os joelhos do Gypsy estão sujos. Estão sujos. Estão sujos. Um. Dois. Três. Quatro joelhos sujos. Um. Dois. Três. Quatro joelhos sujos. Alguém está chegando. Pink Winky Tink. Alguém chegando. Ah, alguém chegando. Pink Winky Tink Winky. Oi. Oi, Tink Winky. Oi, Tink Winky. Oi, Gypsy. Oi, Lala. Opa. Olha os joelhos do Tink Winky. Eles estão sujos. Eles estão sujos. Estão sujos. Estão sujos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis joelhos sujos. Seis joelhos sujos. O que nós vamos fazer com seis joelhos sujos? É hora da esponja macia. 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 A gente quer as esponjas macias, por favor. Esponja macia! Esponja macia! É hora dos Teletubbies limparem seus joelhos sujos com a esponja, esponja macia. Macia. Esponja macia, esponja macia. Esponja macia. Esponja macia, esponja macia. Seis joelhos sujos. Seis joelhos sujos. Esfrega direitinho para ficar limpinho. Seis joelhos sujos, seis joelhos sujos, esfrega direitinho pra ficar limpinho. Esponja macia, esponja macia. Esponja macia. Esponja macia. Esponja. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 limpa, limpa, limpa. Ah, esponja macia, esponja macia. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Tobe, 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 limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Tobe, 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 limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Esponja macia. Esponja macia. Pronto. Os joelhos da Lala estão limpinhos agora. É, os joelhos da Lala estão limpinhos agora. Quatro joelhos sujos. Quatro joelhos sujos. Esfrega direitinho para ficar limpinho. Quatro joelhos sujos. Quatro joelhos sujos. Esfrega direitinho para ficar limpinho. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa.
Tabi, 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 limpa, limpa, limpa. Esponja macia! É, esponja macia. Pronto. Os joelhos do Gypsy estão limpinhos agora. É, estão limpinhos agora. Mas os joelhos do Tinky Wink ainda estão sujos. Oh, estão sujos. Esponja macia. Esponja macia. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia! Pronto. Os joelhos do Tinky Wink estão limpinhos agora. Os joelhos do Tinky Wink estão limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos... Olha a Pô. Ela está toda suja. A Pô está toda suja. Esponja, esponja macia. Macia. Esponja, esponja macia. Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Pô sujinha, pô sujinha, pô sujinha. Vamos limpar isso. Esponja, esponja macia! Macia! Esponja macia! Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Os Teletubbies adoram suas esponjas. Pronto. Pô está limpinha agora. A Pô está limpinha. Colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, três, quatro. Teletubbies!
dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Dipsy! Oh, oh. Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Oh, oh. Chapéu do Dipsy! Oh, oh. Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Ah, toma, Dipsy! Chapéu do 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 Dipsy! Chapéu, chapéu, chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, chapéu, chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu!
Tinky Wink. Gypsy! Lala! Lavar a estrela. Oba! Vamos lavar? Sim. Primeiro vamos escovar, tá bom? Primeiro tem que escovar. Primeiro a gente passa a raspadeira. Serve pra tirar o pelo velho. Circular. Pra tirar esses pelos velhos aqui. A gente escova pra tirar os pelos e o pó. A gente joga bastante água, pois a gente primeiro joga água nas patas, depois a gente vai devagarzinho jogando pra cima. Depois a gente passa o shampoo nela, pra ela ficar cheirosa. Pegar bem. Depois que ela estiver bem limpinha, a gente joga água. A gente joga água e tira toda a espuma. Daí ela fica prontinha. A estrela já tá bem limpinha. Opa! E... arruma aí pra mim, já. Tá certinho? Mas ó, aí eu puxo, tá bom? Legal? Bem forte. Aí, mais um. Agora que ela tá limpinha, vamos dar um passeio. Vamos passear com a estrela. Foi passear. Vamos deixar ela comer um pouquinho. Depois a gente passeia mais um pouco. Eu sou a Raquel. Eu sou a Alexandra. Esse é o Beach. Hoje a gente vai lavar a estrela. Oba! Vamos lavar? Sim. Primeiro vamos escovar, tá bom? Primeiro tem que escovar. Primeiro a gente passa a raspadeira. Serve pra tirar o pelo velho. Circular. Pra tirar esses pelos velhos aqui. A gente escova pra tirar os pelos e o pó. A gente joga bastante água, pois a gente primeiro joga água nas patas, depois a gente vai devagarzinho jogando pra cima. Depois a gente passa o shampoo nela, pra ela ficar cheirosa. Tem que esfregar bem. Depois que ela estiver bem limpinha, a gente joga água.
gente joga água e tira toda a espuma. Daí ela fica prontinha. A estrela já tá bem limpinha. Opa! Aí. Arruma aí pra mim já. Tá certinho? Tá. Aí eu puxo, tá bom. Legal? Bem forte. Aí. Mais uma. Agora que ela tá limpinha, vamos dar um passeio. Vamos passear com a estrela. Ela quer mais comer do que passear. Vamos deixar ela comer um pouquinho. Depois a gente passeia mais um pouco. Faz carinho. Na terra dos Teletubbies, era a hora da esponja macia. Esponja macia! Esponja macia! A gente quer as esponjas macias, por favor! Ah, pés!
Beijo. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Quinto. Barrigas. Barrigas. Oh, oh. Agora todos os Teletubbies estão limpinhos. Limpinhos! Opa! Opa! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! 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 De novo! É, de novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. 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 Tchau.